Justamente. Eu vou ter que arrancar minha roupa? Justamente. Oi, gente! Eu tô aqui hoje numa matéria bem diferente pra vocês. Hoje não é sexta, mas eu estou aparecendo de novo com o Maicon. Olá, Bia. Ele tá aqui do meu lado hoje pra gente ter um bate-papo super legal e diferente, né? Vamos falar de estética. Vamos falar de beleza, gente. Vocês querem ficar bonito? Vem aqui. Sabe por quê? Eu tô aqui na Clínica Madri, em São Bernardo do Campo, é isso? Bem-vindo ao canal Tô na Mídia. Assista agora mais um vídeo exclusivo. Isso, isso. E a gente veio contar pra vocês hoje um pouquinho de cada procedimento que essa clínica oferece. E a gente vai falar mais a fundo de alguns que a clínica é referência, certo? Justamente. E eu queria que você falasse pra gente, explicasse. Quem quiser procurar você, encontra onde? Passa no Instagram da clínica pro pessoal. O Instagram nosso é o @clinicamadri. No Facebook estamos como Clínica Madri São Bernardo do Campo. Hoje nós temos duas unidades, uma em Diadema e outra em São Bernardo do Campo. E aí eu queria que você falasse um pouquinho dos procedimentos. Eu vi que aqui a gente tem bastante coisa, né? Vocês oferecem muitos procedimentos, mas eu queria falar de alguns que eu vi que vocês são referência. Eu vi que vocês têm acompanhamento médico para cada procedimento, né? Tem Nutri. Explica justamente. Um pouquinho mais, por favor. Hoje, tanto a parte corporal quanto a parte facial envolve a parte nutricional. Então, a gente não consegue obter um bom tratamento se a gente não tiver um acompanhamento nutricional bacana. Então, hoje a clínica disponibiliza para qualquer procedimento que o paciente faça na clínica, a gente disponibiliza a nutricionista. Então, hoje ela vai dar um acompanhamento, por quê? Hoje, vamos falar um pouco de facial. Facial é um tratamento para melasma. Ele não envolve só cosméticos, aparelhos e tudo mais. Então, ele vai envolver também a parte nutricional, senão a gente não obter um bom resultado. Corporal, a mesma coisa. Então, hoje, se o paciente achar que é apenas por um aparelho que a gente vai ter um bom resultado, também a gente não vai ter. Então, a parte da alimentação, aliás, nós somos o que comemos. Sim. Então, isso é uma questão que pega muito no tratamento estético. E é legal vocês terem isso aqui, né? Porque isso é um diferencial enorme já. Sim, você ter um nutricionista que fica aqui para acompanhar os clientes, certo? Não só a Nutri, como hoje nós temos grupos. Então, a gente cria um grupo com aquele paciente, aonde a gente vai dar um acompanhamento. Assim, porque muita gente abandona um tratamento, por quê? Porque se sente sozinho. E o pós é muito importante. Justamente, né? Justamente. Então, hoje, é a parte de corporal, que a gente utiliza muito, une muito a parte de alimentação. Então, nós temos hoje, por exemplo, a criomodelagem. É um procedimento que a gente tem ali um tratamento de 2 a 3 meses. Uhum. Então, se a gente tiver um organismo que está funcionando perfeitamente, a gente já consegue ter um bom resultado dentro de 2, 4 dias. Legal. Que é o histórico que a gente tem, uma mudança muito grande. Então, o que acontece? Se a pessoa tem um mau funcionamento intestinal, se a pessoa tem uma má alimentação, não bebe água, está com o organismo muito lento, então a gente tem que a gente começa corrigindo essas questões para a gente ter um bom tratamento, um bom desenvolvimento no tratamento. Vai readequando a parte completa, né? Justamente. Por isso que a gente tem esse acompanhamento hoje do início ao fim do tratamento. Legal, isso é muito importante. Eu vi aqui que vocês oferecem diversas coisas. Criomodelagem, depilação a laser, massagens. Justamente. Depilação a laser. Hoje nós usamos um dos melhores aparelhos que tem no mercado. Então ele é muito seguro, então ele é indolor. É o único que te permite você não precisar ficar ali 15 dias antes sem sol para poder fazer o tratamento. Então você pode tomar um banho de sol hoje e fazer o tratamento no mesmo dia. Tá? Após isso, você não precisa da restrição de 15 dias. E é o único que faz pele negra e bronzeada. Que legal! E vocês têm tanto a parte de corporal quanto facial, certo? Justamente. O que vocês têm facial? Facial hoje nós temos desde o mais simples, que vai uma limpeza de pele, um estímulo de colágeno, que temos aparelhos próprios para isso. Aí vamos para os bioestimuladores, que hoje é um procedimento que está muito em alta. Muito procurado também. Justamente. Os preenchedores.
Então, que hoje o pessoal utiliza muito para tirar aquelas marquinhas de expressões, a toxina botulínica, a harmonização facial, que está muito em alta hoje em dia. Então, tem muito pessoas... Mesmo, todo mundo procurando isso. Justamente, a pessoa quer mudar um pouquinho o rosto, deixar um pouquinho mais quadrado, aumentar queixo, levantar um pouquinho o nariz. Então, hoje, tudo isso na parte com os preenchedores. Aí também temos a parte de manchas, melasma, que eu estava te falando. Melasma hoje também é um procedimento que é unido à alimentação. Sim. Então, uma pessoa que consome muito carboidrato, uma pessoa que consome muito açúcar, então uma pessoa que ali não vai ter um bom desenvolvimento no tratamento. Então, por isso que a gente dá esse acompanhamento, para ele saber a importância que é a alimentação, para ele ter um bom resultado no tratamento dele. Que legal. Aliás, a gente faz isso porque nós somos a única clínica em São Paulo que dá garantia de resultado. Olha, gente, isso é muito importante, viu? E aí as pessoas conseguem ligar aqui ou entrar em contato pelo Instagram para estar agendando as sessões. Sim, sim. Gente, eu fiquei sabendo, olha, convenci ele a deixar um presente para todo mundo que acompanha esse vídeo até o final. Vai dar presente, né? Na verdade, a gente vai liberar alguns cheques presentes para 10 clientes, para 10 pessoas que estiverem assistindo o vídeo até o final. Isso mesmo. A gente vai deixar mais detalhado para vocês no Instagram, inclusive, né? Da Justamente. Clínica e no Instagram do Tona Mídia. Então acompanhem, tá bom? E no meu também. Então acompanhem, eu vou deixar aí para vocês darem uma olhadinha, tá? Então eu vou te desafiar. A gente vai. Gente, olha, ele tava me contando aqui nos bastidores que eu fiz ele dar um cheque presente para vocês. E agora ele vai me lançar um desafio, que eu não sei o que, eu tô com medo já. É a criomodelagem. Eu vou ter que fazer criomodelagem? Sim, sim. Todo mundo que tá aqui vem me ver? Sim. Meu Deus do céu. Vai fazer hoje, nós vamos ter o tratamento. Eu vou ter que arrancar minha roupa? Justamente. Gente, então, continue assistindo, que agora eu prometi presente. Vocês vão ter que me ver arrancar roupa para ganhar um cheque presente. Bom. Sinto muito. Nada melhor a gente mostrar do que a gente mostrar o procedimento. Vamos e ver mostrar. Que funciona. Se não funcionar com ela, então... Vou mostrar pra todo mundo, hein? Vou ser sincera, hein? Fica à vontade. A criofrequência a gente vai utilizar como um procedimento de pré da criomodelagem. Então é um aparelho que a gente estimula colágeno, onde durante 15 dias o organismo vai estar produzindo colágeno. Então isso vai evitar que a paciente fique com uma flacidez de pele assim que o organismo eliminar aquela gordurinha. O foco desse que a gente está fazendo para você é para tratar a gordura localizada. Então você vai sentir uma redução, começa a partir de uma semaninha. Aí você entra o processo de redução. No caso do seu protocolo, esse já entra como se fosse o pré da criomodelagem, que é o desafio que você foi acionada. A flacidez facial também é um aparelho que ele serve tanto para corporal quanto para facial. É um procedimento que ele vai estimular colágeno aí por uns 15 dias no organismo. Agora vocês viram o começo do meu desafio. Agora eu tô lascada, que agora se eu não entrar na regra, eles me ligam, ó, e me demitem do desafio. Então agora explica para o pessoal como vai ser. Hoje a gente deu início, né? Sim, hoje nós iniciamos com a criofrequência. No desafio da Bia, a gente vai iniciar com o equipamento de criofrequência, onde a gente vai estar estimulando o colágeno para a gente não ter uma flacidez aí no pós-procedimento de criomodelagem. No procedimento de criomodelagem, a gente tem como base o equipamento de criolipólise. Então é um equipamento hoje que a gente vai utilizar o resfriamento. Então, a baixa temperatura, a gente consegue ter a morte dessa célula. Então, a base do tratamento é o equipamento de criolipólise. O que diferencia um procedimento de criomodelagem para um procedimento de criolipólise convencional é a quantidade de pontos, o tempo que fica cada ponto acoplado na pessoa e a posição dos pontos. Fora isso, a gente também tem um preparo, então a gente tem um preparo de 20 a 30 dias do paciente, que a gente vai estar preparando o organismo dele a receber esse procedimento. No pós-procedimento, o paciente vai ter um acompanhamento e vai ter ali algumas coisas a seguir para a gente ter aí uma eficácia no tratamento até o final, que a gente estipula aí de 2 a 3 meses. Desafio aceito, agora a gente conta com a paciente, né? A criofrequência é um aparelho que a gente utiliza para estímulo de colágeno. Então hoje a gente consegue estimular colágeno em toda a face, região do colo,
E também a gente consegue estar tratando gordura localizada. Então, bochecha, papada, a gente consegue fazer tudo com esse mesmo aparelho. Isso foi muito bom hoje, o procedimento foi muito legal, como vocês puderam ver as imagens aí. Vamos dar continuidade nisso, hein? Sim, sim, seguimos com o tratamento agora. Gostei muito, vamos dar continuidade. E para quem quiser, quem se interessar mais, pode chamar eles na rede social. @ Clínica Madrid, Facebook, Clínica Madrid São Bernardo do Campo, telefone é o 11-4942-2367. E vem com a gente fazer uma avaliação. Para as pessoas que estiverem assistindo esse vídeo, a gente vai dar 40% de desconto nos próximos 30 dias. Gente, não perde, porque eu vim aqui, conheci, aprovei e vou voltar, hein? Volta sim. Para todo mundo que está assistindo, já compartilha esse vídeo, manda para todo mundo que está curioso para saber sobre os procedimentos, né? Sim. Curte, ativa o sininho de notificação, se inscreve no canal e a gente vai trazer mais conteúdos interessantes para vocês. Beijo. Tchau, tchau. Quer a sua música em todas as plataformas digitais? Salve, galera, Reginaldo Sama. Eu tô na mídia. E você, quer sua música em todas as plataformas digitais, estourada pro mundo e ainda de graça, sem pagar nada? Acesse o nosso portal e vem pro Tô na Mídia. Tô na Mídia. Inscreva-se no canal e ative as notificações. Curta as nossas redes sociais. Tô na Mídia. No Instagram, no Facebook e no Twitter. Acesse tonamidia.com.br. Tô na mídia. Tô na mídia.